Na Austrália e Islândia, uma cachoeira desafia a gravidade. A água sobe em vez de cair, impressionando quem vê esse fenômeno raro. Isso acontece em dias de ventos extremos, quando rajadas tão fortes empurram a água para cima, invertendo o fluxo natural. A cachoeira parece desafiar as leis da física, mas na verdade é a força do vento mostrando seu poder, desafiando a gravidade. Esse fenômeno é uma incrível demonstração de como a física atua na natureza, mostrando interações entre vento e gravidade. Em lugares assim, a natureza cria espetáculos únicos, misturando beleza e ciência em ações surpreendentes e memoráveis. Curte curiosidades incríveis como essa? Então curta e se inscreva no canal Fatos em Lista para não perder nada.